Eu tô aqui com o Fábio e a Aline da V-Control novamente. Isso é um bom sinal, hein? Verdade. Sucesso garantido. Imagina, imagina. Vamos fazendo sempre o melhor possível aí, com bastante empenho, dedicação. E aí a conquista acaba vindo aí. Vim. Exatamente. Conta um pouquinho dessa experiência aqui. Uma alegria enorme, né? O evento, primeiro que só tem gente boa, muita gente talentosa. E para nós poder levar para casa um troféu como esse, é mais do que uma honra, né? Muito bom, é uma experiência incrível. Exatamente. Tem alguma... Quer dar um spoiler do que vem por aí em 2022? Quem quer falar? Ah, é difícil essa, né? A gente vem trabalhando sempre na questão de design e usabilidade de aplicativo. Então hoje o foco da nossa agência está mais nesse, dentro desses parâmetros, né? Então, 2022, vamos reforçar ainda mais o time nessa premissa de design de aplicativo. E a intenção é estar aqui novamente, né, no próximo ano. São os planos. Eu acredito que estaremos juntos novamente. Com certeza, com certeza. Sabe que é uma coisa muito interessante, né? Quando a gente começa a perceber que, para nós, como é importante fortalecer dentro da área do design a imagem das empresas de uma forma realmente especial, reposicionando e poder ter esse reconhecimento focado no design, para a gente tem sido algo que motiva a nós e toda a equipe a continuar com mais empenho ainda, né? Então, muito bacana poder ver isso. É V-Control novamente aqui no Prêmio ABC da Comunicação 2021, 9ª edição. Parabéns, V-Control!